Eu acredito que o que acontece é esse fenômeno natural de mudança de olhar, né, digamos, de sentimentos, né? A insensibilidade também das pessoas mesmo, independente da invisibilidade, poder, como tu já disse, ruim, né? Por não fazer um trabalho dentro do que tem que fazer. De não cumprir a obrigação que Porque tem só que cumprir com é essa a relação a palavra. essa situação, né? Mas independente disso, as pessoas, né, a própria sociedade civil, você vê que eles passam e tropeçam e caminham. Isso é um reflexo também de um. Eu creio que seja isso. O ser humano, com seus próprios problemas, ele precisa e foca para resolver. Eu não sei se eu estou sendo um pouco psicóloga, né? Mas eu estou tentando entender por que essa falta de sentimento, né? Para que possa também eu me sentir um pouquinho menos mal, né? De ver essa crueldade acontecendo, né? E eu acabei de dizer aqui que eu acredito no ser humano. Eu acredito em todos, não. Mas eu acredito no ser humano, na humanidade como um todo, que só esse sentimento de amor, respeito ao próximo, essa coisa fraterna e de respeito, é que realmente vai mudar. A própria caneta, como eu disse, o papel, eles passam a não valer nada se não tiver esse sentimento junto, porque assinar, por simplesmente deixar lá, não. Mas implementar, fazer valer, fazer acontecer aquilo na prática, tem que ter alguém para chegar ali e botar para arder, né? Queimar essa fogueira, deixar esse fogo dos direitos, né, para que essas pessoas alcancem a sua felicidade.